pariu, porra! Lá vem cruzamento! É o gol! Porra, tu traiu o movimento, velho. Movimento, você é o movimento playboy, seu, velho. É o movimento punk, velho. Ah, vai tomar no seu cu, velho. Café na barra, porque botaram uns ônibus horrorosos, que são as pessoas completamente horríveis dentro dos ônibus, e vão lá sujar o mochila de criança. Eu não errei nenhuma. 50 sentadas. Sabe por que eu sou rica? Eu sou rica! Você já viu algum rico parar na cadeia? Pelo menos não aqui nesse país onde todo mundo não tem caráter. Ô, aloprei, perdi a linha, lamento. Atenção, chegou Chatuba, hein? Atenção, chegou Chatuba, hein? Vamos culachar, hein? Brasil! Tem uns baratos que não dá pra perceber, e tem maior valor, você não vê. Uma quadra de árvore na praça, as crianças na rua, vento fresco na cara, as estrelas, a lua. 10 minutos atrás, foi como uma premonição. 2 moleques caminharam em minha direção. Não vou correr, eu sei do que se trata. Se é isso que eles querem, então vem, me mata. Disse eu com barato.